Estávamos caminhando aqui na praia, curtindo a paisagem, até que... Olha o que a gente acabou de encontrar, um mini caranguejo. Não dá aqui, pra ouvir olha. Uma do fone falando aqui, ó. Olha que a gente achou um caranguejo. Nossa. Deixa eu jogar aqui nele. Areia pode. Pega, Larissa, você sabe pegar? A gente identifica se ele é macho ou se ele é fêmea, olha. Por aqui por baixo. Ele é uma fêmea. É um caranguejo. Ela é uma fêmea. Ela é uma fêmea, ó. O macho é diferente. Esse é o caranguejo macho, diferente do que a gente viu na praia, ó. Então, ele deve ter vindo de algum mangue, pertinho dali, dessa vegetação. Ó, vem um tubarão aí. Vindo de lá. Tira. Mamãe não, vai pegar. Mãe, deixa. Deixa bem assim. Nele. Tá pertinho da câmera. Ai, que susto! Ai, papai, pega a tua nozinha! Vai, velho! Pega, pai! Tem que pegar. Ui, eu tenho medo! Eu pego! Vai! Pega o senão, Larissa! Por quê? Só vai pegar! Ele não vai pegar ali atrás, não! Tem que pegar lá atrás, Gita falou! Aê! Ah, é? Não, não, não! Não. Nossa, ele é muito forte. Agora, né? Ó, ele é fêmea, ó. É fêmea. É uma fêmea. O certo é a gente colocar no mangue. Vamos levar no mangue? Vamos levar no mangue. É mesmo? É, ó. Vamos resgatar o caranguejo e levar no mangue. Não, bota o mangue. Bota aqui, aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Agora ele vai pra casinha dele, ó. Meu Deus, o caranguejo tá muito forte. Meu Deus. Vai, caranguejinho, vai. Não, não, cuidado, não, mãe. Coitado. Ajudamos. Nossa, mas é muito corajoso. Tchau, caranguejinho! Tchau! Vem, caranguejinho! Tchau! Depois de encontrarmos o nosso mini caranguejinho fêmea, olha só o que nós encontramos na praia. E esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like, se inscreva aqui embaixo no canal. Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos.